centenário de Paulo Freire. Há 100 anos que nascia um pequenino cristão, que logo mais se tornou pensador da transformação. Paulo falava e defendia que a mudança só viria a partir da educação. Paulo trabalhava o seguinte: educação em diálogo e igualdade, e aplicando este modelo, moldou a realidade, fazendo a educação pairar e da melhor forma chegar aos eixos da humanidade. A mudança foi e é necessária. Vejamos a nossa conceituação. Um ensina, o outro aprende, sem mais nem menos opção. Este método é desigual e fere a condição legal de fazer a educação. A educação precisa ser ampla, acolhedora e importante, em que aluno é professor e professor estudante, elo de fortalecimento na troca de conhecimento de caráter deslumbrante. A educação é o diálogo, a igualdade, os questionamentos, a compreensão contínua visando o desenvolvimento, pouco a pouco evoluindo e dessa forma construindo fontes de conhecimentos. A educação é boa terra, a igualdade, boa semente. Plante árvores tipo Freire, é dificultoso, mas tente. Quando crescer e frutificar, a educação vai pairar nos ares de toda a gente. Paulo Freire assim modelou, modelo igualitário e de agrado. E no Quilombo Castanho, o modelo foi adotado. A educação inclusiva, ampla e participativa, que tem grande resultado. Aprendemos uns com os outros, todos em satisfação. Tiramos dúvidas, participamos nas salas da emoção. Aprendemos e ensinamos, e sempre preparados estamos para quaisquer contramão. Neste centenário de Freire, estamos em comemoração, por tê-lo presente todo dia, por ensinar e aprender cada ação, por belo trabalho executado e por nos deixar desafiados para continuar fazendo a educação. Sigamos sempre tamanho exemplo, com graciosa lembrança, um passo de cada vez, fomentando esta herança, com força, garra e beleza, somos todos, com certeza, Paulo Freire e Esperança. Este forte ensinamento, anunciando o centenário, quase como um juramento, com certeza e ousadia. Hoje canto suas palavras, seu valor venho entoar, celebrando sua jornada, pela vida desse mestre. Ao meu Deus eu agradeço, a quem devo grande honra e um forte imenso apreço. O meu jogo faz sentido, com conceitos e vitória. Salve o mestre Paulo Freire e todas as suas histórias. Nesta vida de meu Deus, tenho tanto a caminhar. Pela capoeira andamos, é, já vou cantar, camaradinha. Yeah, viva meu Deus, yeah, viva meu Deus, camarada. Yeah, viva meu mestre, yeah, viva meu mestre, camarada. Yeah, é Paulo Freire, yeah, é Paulo Freire, camarada. Yeah, quem me ensinou, yeah, quem me ensinou, camará, yeah, quem me ensinar, yeah, quem me ensinar, camará. Meu nome é Evanice, mas na capoeira me chamam de Nice. Eu tenho 63 anos e faz uns 3 anos mais ou menos que eu estou participando da capoeira. Participando da capoeira por quê? Porque eu gosto, eu me sinto bem, fui bem acolhida, e quando a gente é bem acolhida em qualquer local, você produz muito bem. E eu adoro a capoeira. Espero participar por muitos anos. Tenho uma pergunta a mim mesma, assim, o que é
que eu aprendo na capoeira e o que eu posso ensinar. É, companheirismo, você fazer parte de um grupo, você aprender a ensinar, terem responsabilidade desde criança, mas com certa idade você fica, como é, assimila muito melhor. Pergunta assim, o que é que eu aprendi com a capoeira? Eu aprendi na capoeira a cultura popular brasileira, aprendi muitas coisas da história do quilombo, aprendi a cantar, que eu não cantava, a estar participando, batendo palma, aprendi a tocar os instrumentos, que isso faz parte da capoeira. Você tem que aprender a cantar, a tocar os instrumentos, a gingar, fazer os movimentos. Não faço todos por causa da minha idade. Tenho algumas coisas que eu não consigo fazer, mas fico com muita pena, que eu gostaria de aprender todos, que é muito lindo. Olá, eu sou a professora Mônica Beltrão, também sou capoeirista e quero convidar você que está assistindo a este vídeo participar um pouco, vibrando, sentindo a emoção da capoeira e sua trajetória através de movimentos, de práticas, com Dona Nice, que deu esse depoimento tão lindo e rico sobre a sua experiência com a capoeira, com a nossa cultura popular. Vamos nessa? Você acabou de ver a participação de Dona Nice, ela que tem sido uma figura importante no nosso trabalho, uma pessoa que tem contribuído, tem feito parte e fortalecido esse movimento. O aprendizado independe de idade, tamanho, sexo, fé, mas ela traz consigo a vontade de aprender, de compartilhar. Disse um sábio uma vez que não há um sábio demais que não possa aprender, nem um leigo demais que não possa ensinar. Essa troca de vivência, de experiências entre pessoas só tem feito com que a humanidade veja o mundo de uma maneira melhor. Bem, pessoal, sejam muito bem-vindos. A gente está tendo hoje a satisfação de conversar com Isaías Honorato, popularmente conhecido como Carrapicho, cidadão de Tamandaré, Pernambuco, mestre de capoeira, hoje é prefeito da cidade de Tamandaré. E aí a gente vai ouvir um pouco sobre a vida de Carrapicho, sobre a importância da capoeira na vida dele, o que a capoeira representa para ele. E aí a gente tem essa oportunidade de estar em contato com essa pessoa que tem uma história muito, muito bonita em relação à capoeira. Carrapicho, primeira pergunta do nosso bate-papo: qual a importância da capoeira na sua vida? Primeiramente, eu queria agradecer a oportunidade e agradecer a Deus por estar hoje para poder contar um pouco sobre a capoeira. A capoeira, para mim, foi formação de cidadania, foi formação de vida, foi educação, foi um cumprimento de estrutura, de montagem como um cidadão. Capoeira, para mim, foi assim, me preparou
como educador, me preparou como formação de pai, como professor. A capoeira, ela tem uma inclusão. Celebra o centenário do Paulo Freire, foi um grande educador da cultura popular, e a capoeira faz parte da nossa cultura popular. Então, como ela contribui para a educação das pessoas, dos nossos jovens? Só a história dela, igual o tamanho da história da capoeira, que vem desde lá do navio negreiro, do escravo, enriquece a educação. Só a participação da história da capoeira já ajuda muito, já contribui muito. É uma história nossa, uma história que não foi criada, foi uma história verdadeira, foi uma história que realmente foi real, né? Então isso, cada vez que a gente conta um pouco dela, a gente relembra do nosso bisavô, tataravô, da época da escravidão. Então isso contribui muito para a educação ficar mais rica, para a gente ter uma certeza de onde a gente começamos e o que a gente somos hoje. Certo. Carrapicho, outra pergunta. Hoje você é prefeito da cidade de Tamandaré. Você foi professor de capoeira, de origem humilde, e enfrentou muitos obstáculos. Você hoje, como prefeito, como pai de família, como cidadão, em que a capoeira lhe ajuda no seu dia a dia? Olha, a capoeira foi quem me construiu. De que forma? Eu nasci numa família muito humilde, família muito carente. E a gente sofreu muito para se criar. Meu pai era cortador de cana e minha mãe era cozinheira. E eu enfrentei muito preconceito. Assim, o jeito que as pessoas me olhavam quando eu dava aula de capoeira, eu tinha umas tranças. O jeito que eu era tratado, a gente, para superar o preconceito, eu tive que me desdobrar. E eu me desdobrando, comecei também praticando outro tipo de artes marciais, participando também de outros esportes. E o trabalho social que eu fui desenvolvendo, no início eu fui muito criticado, mas a passar do tempo as pessoas começaram a reconhecer que aonde eu estava, que eu praticava, o que eu ensinava, o que eu repassava, era uma forma de mostrar que aquilo também é educação. Então, a gente começamos um trabalho há 18 anos atrás e eu formei vários professores na época, e esses professores se espalhou-se nessa região, montando também as suas próprias academias, as suas próprias associações. E o trabalho foi expandindo, porque na Austrália hoje é obrigatório ter capoeira nas escolas. Então, quer dizer, porque a gente também, que é uma coisa nossa, não valoriza para a gente trazer e implantar isso no nosso Brasil. Então, eu sempre tive essa visão. Se o povo de fora dá mais valor do que a gente, porque a gente que é do nosso país, do nosso estado, também não valoriza. E através desse trabalho que a gente fizemos, César, o povo foi reconhecendo, e a minha carreira política, isso contribuiu muito. Eu penso que contribuiu mais de 60% de reconhecimento da população de um pouco que eu desenvolvi através da capoeira, através da cultura. E eu costumo dizer que a capoeira, as pessoas às vezes me perguntam o que ela é. Eu digo que ela é afro-brasileira, entendeu? Porque foi um estúdio formado entre os mais velhos de capoeira, feito Mulatinho, que é o presidente da Federação de Capoeira de Pernambuco. Eles graduou os mestres mais velhos de nosso estado,
e de fora do estado e de fora do país. Também ele, o mestre Bentivi, foi quem fez a avaliação que quando você tem 16, 17 anos de graduação, aí você já chegou no estágio de mestre. Então, pessoal, ouvimos aqui as palavras do mestre em capoeira, Carrapicho, prefeito da cidade de Tamandaré, e que tem essa linda história de vida. Obrigado.